está no ar um piano ao cair da noite, numa gentileza do BRB Banco de Brasília, hoje com o pianista Oswaldo Jambeiro. Esta é a sua Brasília Super Rádio FM, apresentando um piano ao cair da noite, diretamente do seu estúdio C, ao lado da agência central do BRB Banco de Brasília. Ouviremos inicialmente Rapsódia Sueca. Thank you.
Nos dias 19 e 20 de maio, às 21 horas, estará se apresentando na Sala Martins Pena do Teatro Nacional de Brasília, o grupo Ópera Jovem com a ópera As Bodas de Fígaro, de Mozart. O objetivo da criação do grupo Ópera Jovem é treinar jovens cantores para uma carreira profissional no teatro lírico, dando-lhes a oportunidade de se apresentarem no palco, cantando e interpretando papéis do repertório lírico. Prosseguindo a apresentação do programa Um Piano ao Cair da Noite, Oswaldo Jambeiro interpreta Stardust. Nascida na União Soviética e naturalizada americana, a violinista Nina Beilina estudou em Moscou com Davi Oistrakh
e em Leningrado com o estudioso de Bach, Julius Eidlin. Nina Bailina ficou entre os três primeiros colocados nos concursos Tchaikovsky e Long Thibaud e tirou o primeiro prêmio no concurso Enesco. O recital da violinista Nina Bailina será realizado amanhã, dia 15 de maio, às 21 horas, no auditório da Escola de Música de Brasília, com entrada franca. Prosseguindo a apresentação do programa Um Piano ao Cair da Noite, Oswaldo Jambeiro interpreta de Dunga e Jair Amorim, Conceição. Thank you.
o Instituto Cultural Brasil-Israel e o Governo do Distrito Federal convidam para a abertura da exposição dos trabalhos da artista plástica israelense-brasileira Nair Kremer, hoje às 19h30, na Galeria de Arte do Teatro Nacional de Brasília, anexo do Teatro Nacional Primeiro Andar. Estamos apresentando Um Piano ao Cair da Noite, numa gentileza do BRB Banco de Brasília, hoje com o pianista Oswaldo Jambeiro. Oswaldo interpreta de Noel Rosa, Feitiço da Vila. Thank you.
todos os ouvintes da Brasília Super Rádio FM estão convidados para o recital da concertista internacional, a violinista Nina Belina, que será realizado amanhã, às 21 horas, no auditório da Escola de Música de Brasília, Avenida L2 Sul, com entrada franca. O BRB, Banco de Brasília, se automatiza. Mas, gente, ainda é o melhor equipamento. A seguir no programa Um Piano ao Cair da Noite, ouviremos num arranjo especial do próprio Oswaldo Jambeiro, Verão 42. Thank you.
Um concerto da Orquestra Sinfônica do Teatro Nacional, dia 18 de maio, às 21 horas e 30 minutos, na Sala Vila Lobos, abre o 11º Congresso Nacional de Pediatria em Brasília. ZYC 483, Brasília Super Rádio FM Stereo, em 89 MHz e 9 décimos, Distrito Federal. A seguir no programa Um Piano ao Cair da Noite, o pianista Oswaldo Jambeiro interpreta Love Letters. Thank you.
Três eventos culturais terão lugar na sede do Instituto de Cultura Hispânica de Brasília, entre quadras Sul, amanhã, dia 15, quinta-feira, a partir das 19h30. Uma palestra ministrada pelo embaixador de Marrocos, Larbi Messari, sob o título A comunicação entre a Europa e a África através do futuro túnel de Gibraltar, aspectos técnicos, econômicos e políticos e a cooperação internacional em sua realização. O lançamento do livro de poemas De Mi Alma, da poetisa Nadira Trick, e a vernissagem de uma mostra de pintura da artista brasileira Odalva Guimarães. Os eventos estão copatrocinados pelas embaixadas dos países de língua espanhola e o Instituto de Cultura Hispânica. A entrada é franca e será oferecido um coquetel. Um piano ao cair da noite é uma gentileza do BRB Banco de Brasília. Osvaldo Jambeiro apresenta Êxodos. Abertura da exposição dos trabalhos da artista plástica israelense brasileira Nair Kremer será hoje, logo mais às 19h30, no anexo do Teatro Nacional de Brasília, primeiro andar.
Prosseguindo a apresentação do programa Um Piano ao Cair da Noite, o pianista Oswaldo Jambeiro interpreta de Ari Barroso Na Baixa do Sapateiro. Não deixem de assistir amanhã, dia 15, às 21 horas, no auditório da Escola de Música de Brasília, Avenida L2 Sul, o recital da violinista russa naturalizada americana Nina Beilina. A entrada é franca. Prosseguindo a apresentação do programa Um Piano ao Cair da Noite, ouviremos de Tom Jobim, Desafinado.
Amanhã estará se apresentando em nosso programa o pianista Jair Panceira. Ouça todos os sábados, das 14 às 15 horas, Brasília FM Jazz. Uma hora dedicada aos grandes nomes do jazz, de ontem, de hoje e de sempre. Ouviremos de Dorival Caymmi, Das Rosas. Nossos agradecimentos ao pianista Oswaldo Jambeiro. Um Piano ao Cair da Noite voltará amanhã, a partir das 18 horas, numa gentileza do BRB Banco de Brasília. Oswaldo Jambeiro encerra o programa de hoje interpretando de Sérgio Ricardo, Zelão. Thank you.
483. Thank you.
Soprano Elizabeth Ebert de Tchaikovsky, Opus número 6 e Orquestra Sinfônica de Viena de Verdi, Prelúdio Ato 1 de La Traviata.